Fala pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui para vocês novamente o The Division 2. E agora, galera, a missão final da DLC dos Déspotas de Nova York. Vamos caçar o Aaron Kinner. Nos vídeos anteriores, né, teve a missão onde a gente fez as duas primeiro encontro, onde a gente derrotou o Dracov, pegou a habilidade dele de traidor, né? Inimigos protegendo o local E próximo. aí liberou aqui a missão do Aaron Kinner. E vamos lá agora. Vamos lá ver. Pegar aqui. Vamos lá agora pegar ele e terminar essa DLC, zerar. Isso aí, lembrando você que não é inscrito, já se inscreva no canal, deixa seu like para fortalecer aqui e ativa o sininho de notificação para você não perder nada e nenhum conteúdo aqui, beleza? Temos vídeo toda segunda, quarta e sexta-feira. E aos finais de semana também rola um vídeo extra no canal, beleza, galera? Vamos lá, estamos chegando aqui. Ah, uma modificação aqui, beleza. Toma aqui, aí. Gente, a Pata Negra acabou de chegar e explodiu uma das balsas. Tô escondida numa das outras balsas. Eles ainda não me Caralho, a viram, mas eu pata não tenho como negra. encarar tantos deles sozinha. Precisamos chegar na Ilha da Liberdade para pegar o Kinner. Mas você vai precisar eliminar a Pata Negra no terminal para conseguir uma balsa. De preferência, a que eu tô agora. Aí. Se eu não me engano, a Pata Negra não é aliada do Kinner, mas também ela é uma adversária nossa. O Kinner em questão, ele é um dos maiores vilões que tem aqui do The Division, porque ele é mencionado muito no 1. A gente tenta caçar ele lá e atrás dele, ele consegue escapar, né? Mas aqui a gente vai pegar ele. Eu espero, né? A não ser que ele escape pra ir pra um. Eu acho que não escapa não. Eu acho que agora aí pega ele. Aí. Temos que ir lá na balsa onde está Kelso. Rifle de assalto 74. Rapidinho. 74, né? Interceptando comunicações inimigas. Porra, essa é pior. Explosivos preparados. Detonando em 3, 2, 1. Ainda tô aqui, agente. Tá Mas pego, o estamos bicho tá ficando sem pegando lá tempo. fora. Tô na última balsa, mas temos que deixá-la segura e colocá-la para funcionar. Nenhuma balsa para trás. Deixa eu ver o que cai A ali gente pra mim, precisa amarelinho, é desarmar bom. os explosivos. Modificação. Explosivos detectados. Aquele cara ali que ele é importante. Ixi, olha os explosivos aí, parça. Dá pra desativar aí? Explosivos detectados.
Vamos subir aqui. Mais um ali. Aí foi. O que tem aqui? Caiu alguma explosivos coisa aqui? Desarmados. Merda. A pata negra tá se aproximando de mim no convés superior. Não é vou pior. Poder ficar aqui muito mais tempo. Deixa eu ver o que é isso aqui. Tá, vou pegando tudo. Mais pra frente eu vejo que é bom que aqui não é. Inimigos! A calça ali. Beleza, vamos traçar um curso para a Ilha da Liberdade. Eu vou admitir, tô louca para finalmente dar uma surra no Kinner. Kelso, dei uma olhada nos arquivos do Parnell e descobri uma coisa. Parece que ele trabalhou na bioarma do Kinner num projeto chamado Eclipse. Estão elaborando um grande plano na ilha. Não gosto nem um pouco disso. Seja lá o que o Kinner estiver planejando, nós vamos detê-lo. Não confio em você totalmente, mas é a nossa única esperança. Vamos. Não faz merda. Aí. Opa. Balsa chegando 1 quilômetro ao leste. Ah, eu vou adorar isso. Abre fogo. Merda. Se abaixa. Atira. Se segura. Vamos com tudo. Porra, destruiu nosso barquinho, hein? Cadê a Kelso? Ah, mentira, aquela tá no chão. Porra, nem pra falar com ela, hein? Ajuda aí, filho. Rede desconhecida detectada. O sinal tá vindo debaixo da estátua. Tem que ser ele. Bem-vindos à Ilha da Liberdade, agentes. Pelo visto, a Division se esforçou muito pra mandar os mais cansados e miseráveis. Kinner. Ele invadiu nossa comunicação. Ignora ele, agente. Você sabe qual é o objetivo. Neutralizando o último PM. Kinner tá fudido, senhor. Legal, se prepare pra invasão total. Todas as unidades avancem. Não é coincidência a Pata Negra ter chegado em Nova York. Eles vieram atrás do Kinner. Mas por quê? Essa é a pergunta que vale $1 milhão, Kelso. Kinner, seu desgraçado. Agente, eu vou cortar a comunicação. Melhor não discutirmos nossos planos com esse xereta de merda na linha. É só não ouvir o que ele diz. Ele quer te manipular. Câmbio e desligo. Sistema. Qual é a situação? Detectamos a Division na ilha, mas já estamos preparados para receber o pacote. Ativar o navalha. Sistema restaurado.
Caramba! Provavelmente o que tá fazendo negra. Tá pronto, senhor. Iniciar. Você tem que desativar o navalha, mas isso vai beneficiar seu inimigo indiretamente. O que fazer, gente? Essa é uma verdadeira sinuca de bico. Será que esse pessoal da Pata Negra quer o Kinner pra ele desenvolver esse tal do... A Division está se aproximando do Navalha. Não deixem que o Navalha seja danificado. Podemos usar os drones pra localizar e eliminar o Kinner. Defendam. Eliminar. Então não querem. Tá, não tô conseguindo fazer dano, então... Reforços a caminho! Também não é ali... Ixi, um drone amarelo! Deixa eu ver se eu... Maninha ali que conseguiu destruir. Tem que desativar o navalha, né? Só os navalha aí. E ali, ó. Só ficar na área. Drone. Pontos fracos detectados. Inimigo ativou um drone. Aí, ó, essa caletinha aqui, ó. Ixi. Tô contigo. Pontos fracos detectados. Aí, ó. Destruindo navalha. Navalha desativado. Senhor, o navalha foi desativado. Puta que pariu, que maravilha. Impressionante, agente. Dá pra ver por que confiaram essa operação a você. Por que você não vem até o pedestal pra gente ter uma conversa mais pessoal? A entrada da frente tá inacessível, mas tem uma entrada de serviço pelos fundos. Você vai dar um jeito de encontrar.
Todas as unidades iniciam o confronto final. Lancem força total na área sudoeste do monumento. Entendido? Positivo, senhor. Porra, mano, não precisa. Ativar o invasor. É o nosso último, senhor. Anda louco. Quadricóptero classe invasor detectado. Tô chegando, mano. Tô chegando. Peraí, peraí. Sistema avariado. Senhor, perdemos o controle do invasor. Kinner, filho da puta! Sistema reativado. Lá na hélice, lá na hélice. As hélices, ele. Qual hélice falta? Será que atira um granado embaixo? Boa! Ah, caiu aqui na mão. Vamos comparar? 8. Ah, esse é melhor. Opa, símbolo laranja? Inimigos detectados. Ana? Nossa. Vai falar que o Kinner desenvolveu um Isaac pra ele. Tá odiando aí. Rápido. Eco próximo. Você sabe do que eu sou capaz. Ainda acha que os recursos estão escassos? Os meus são ilimitados. Continua. Só mais um pouquinho. Porra, ele tá brincando com nós, velho. Você sentiu um gostinho do que o Eclipse é capaz. Chernenko, Vivian, Dragov, Kajika e o pequeno Theo. Todos tiveram um papel nisso. Mas como em qualquer projeto grande, só o diretor sabe como tudo isso vai se combinar. Se você deixar as abelhas operárias pensarem no plano geral, elas param o trabalho. Os cremadores, os Rikers, há dúvida se vocês têm garrafas de água suficientes para sustentar os civis. Ficaram tão ocupados e distraídos que não viram o plano geral. E assim, garantiram meu legado. Ah,
Rapaz, ele montou uma base de operação aqui, o Kinner. Ah, vai falar que ele fugiu, velho. Expurgo de dados iniciado. Se você não tomar o controle pra si, nunca terá controle. Essa é a diferença entre mim e você. E é por isso que você ainda é agente da Division. Torreta incendiária de traidor detectada. Torreta incendiária inimiga detectada. É. Torreta agressora de traidor detectada. Torreta agressora inimiga. Opa, sem áudio. Mina guiada aérea de traidor detectada. Mina guiada aérea inimiga detectada. Vespeiro de traidor detectado. Vespeiro inimigo detectado. Drone de ataque traidor encontrado. Drone de ataque inimigo detectado. Mina guiada expulsa. Qual é o seu objetivo, agente? O que está fazendo aqui? Realmente confia nas pessoas para quem você trabalha? Tem autoconfiança? Em quem você pode confiar? Mina guiada explosiva inimiga detectada. De novo essa bomba aí. Torreta franco-atiradora de traidor. Torreta atiradora inimiga detectada. Sistemas reiniciados. Ativar sequência final. Sequência final? O que será que é isso, hein? Sistema restrito. Sistema reestabilizado. Você perdeu o grande finale. Você conquistou o direito de testemunhar este novo começo. Quando viro o resultado do meu trabalho, quem sabe não entende o que eu andei tentando fazer esse tempo todo. Sequência de lançamento inicial ativada. Compulso biológico desconhecido detectado. Um míssil? Adivinhou certo? Tem um explosivo do Eclipse naquele míssil. Imagina só. Torreta agressora de traidor detectada. Chega no quarto para ajudar. Torreta agressora inimiga detectada. Drone de ataque traidor encontrado. Ah, meu. Esse. Drone de ataque inimigo detectado. Você é um desperdício de habilidade e dedicação. Poderia ter feito coisas incríveis, agente. Que trágico. Acho que você ainda não entendeu. Eu não estou fazendo isso por mim. Eu estou fazendo por todos. Eu só te peço para abrir a sua mente. Vespeiro de traidor detectado. Vespeiro inimigo detectado. Torreta incendiária de traidor detectada. Torreta incendiária inimiga detectada.
Só mais um ponto. Melhor. Aí. Parece agora aqui, né? Tira aí, parça, tira aí. Putz. Porra, ele tá vindo, ele tá vindo. Nunca vi tanta teimosia. Transmissor de traidor detectado. Toma aqui, meu. Toma aqui. Ué, imune? Ah, tá. Então tá. Seja imune aí, seu palhaço. Cansei de ficar com você. Isso vai acabar já, já, gente. Imune? Ah, maldito. Ele vai recuperar a vida. Vai lá, drone. Correu. A gente, eu tô a caminho. Capitão Skinner, não deixa ele escapar. Pegamos. Opa. Já era, Kinner. Melhor desistir. Meu tempo acabou. Pera, o que você fez? Chamamos a gente traidor. Kinner, o que você fez? Você não faz ideia do que está por vir. Agente traidor eliminado. Morra! Filho da mãe! Vamos. Hora de voltar para Haven. O inimigo interceptado. Schaefer, responda. Schaefer? Schaefer, tá me ouvindo? Tô aqui. Recuar. O Kinner tá morto. Ah, mas não. Mas ele ativou a rede. O relógio do painel tá reunindo os dados. Ah, não é parece possível. Que são todos eles. Merda, a Feilau. Mais agentes traidores. Era só o que faltava. Não, é perfeito. Isso vai botar a Division de joelhos. E aí acabamos com ela. Pra sempre. Aí, gente. O Fred e eu vamos te informar sobre a equipe avançada. Te espero no meu escritório. Vocês estão de volta com o Tio Rick e adivinha só. Escuta. A verdade é o seguinte, povo. O Benítez e a JTF estariam fodidos sem a Division. É isso aí. Pode começar a prestar atenção no gado. Vocês me ouviram? A vaca tá tossindo e eu vou ter que engolir minhas palavras com desgosto. Só queria dizer que eu sinto muito pela Law. É, eu nem sei muito bem o que falar. Ainda não acredito que nos trocou pela Pata Negra. Por que eu não percebi antes? Não se culpa. Ela enganou todo mundo. Ela não me enganou. Eu nunca confiei nela. Nunca. Você, por outro lado, se saiu bem. Quase dá esperança para alguém como eu. Quase. A propósito, não consegui acessar a rede dos traidores, mas esse relógio, eu nunca vi nada parecido.
Você merece. Então eu entendo se precisar voltar para casa, mas... eu sei que falo por todo mundo aqui quando digo que você pode ficar se quiser. Precisamos de ajuda. E Nova York fica mais segura com você aqui. Obrigada. A triste verdade é que a Diretriz 51 acabou sendo necessária. É isso aí, eu odeio dizer isso, mas é verdade. Então, valeu, agentes, por deletizar a cidade. Te devemos um. Aí, ó. O que é isso aqui? Tá, as coisas. Aí, galera, finalizamos. Missão secundária abriu. Aqui, ó, o ápice. Vê se consegue alcançar o topo desse arranha-céu. Ah, tá, beleza. Mas é isso aí. Conseguimos finalizar aqui a campanha. Essa foi eventos globais. O que foi? Eu avisei. Não dá pra confiar num sistema sem pesos e contrapesos. Falta bom senso para as pessoas terem autoridade sem ninguém pra responsabilizá-las. Todo mundo acha que tá certo. Que sabe o que é melhor. Até começarem a fazer as coisas do jeito mais fácil porque pensam que os fins justificam os meios. Aconteceu com o Kinner. Aconteceu com a Lau. Ninguém tá livre disso. Eu tô confiando em você. Porque você aceitou os desafios. Não quero me arrepender disso. Porra. Tá os eventos, papapá. Relógio do Kinner. Aqui, ó. Protocolo de integração ativado. Usuário desconhecido. Acesso à subrotina negado. Acesso de administrador local iniciado. Acesso de administrador concluído. Subrotinas criptografadas. Analisando. Decodificação concluída. Subrotina comprometida. Sincronização em andamento. Pasta raiz comprometida. Subrotina desbloqueada e sincronizada. Tá, liberou algumas coisas. Mais subrotinas detectadas. Tá, mais pra frente não é ver isso. Comboio de suprimentos aliado detectado. Mas vamos ver se não liberou mais alguma coisa aqui. Um agente ficou offline. Pô. Não. Mas é isso aí, galera. Conseguimos aqui derrotar e vencer o Aaron Kinner. Tivemos, infelizmente, a surpresa. Agora que a ameaça imediata a Nova York foi contida, precisamos visualizar o quadro geral. Temos operações ativas na capital e em Nova York que vão precisar do seu apoio. Bell vai pilotar pra você. Ele tá de plantão e vai cuidar dos seus trajetos. Não hesite em usar ele pra juntar umas milhas aéreas. Beleza. Tá, agora eu posso transitar de volta entre... o que é isso aqui? Transitar de volta entre Nova York e Washington. Ué, será que bugou? Ainda não dá pra acreditar que a Fei traiu a gente assim. Trabalhamos juntos por meses, desde que ativaram a segunda onda. Tantos sacrifícios, tantas vidas perdidas, e ela descarta a gente para se juntar a um bando de traidores? Vou garantir que todo mundo nessa cidade fique sabendo o que ela fez. Agora a gente sabe que ela era um lobo em pele de cordeiro. E nós caçamos lobos.
Beleza, Roy. Em que posso ajudar? Beleza. Que bom que a gente conseguiu. Deixa eu ver se tem mais alguma integração nova aqui na base. Deixa eu ver aqui. Oficial de temporada, papapá, esse aqui não. Desconfronto, aqui é o cara do helicóptero que vai poder ficar voando pra lá e pra cá com nós. Papapá, deixa eu ver se tem alguma coisa. Lá na hora você ficava aqui, hein, bandida. Mas beleza. O vídeo vai ficando por aqui, galera. Esse foi o final da DLC dos Déspotas de Nova York. Então agora de ter de vídeo no canal vai dar uma esfriada, porque agora era isso mesmo, era os... Nós conseguimos catar o Kenner, descobrir umas coisas a mais. Não tem muito mais aqui de conteúdo do jogo, tem umas temporadas ou outras, mas aí vai ver se vai conseguir cobrir tudo. Beleza? Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa seu like, beleza? Ativa o sininho de notificação para você não perder nada e nenhum conteúdo. Porque temos muitos outros conteúdos de outros jogos aqui no canal. Vídeos toda segunda, quarta e sexta-feira. Ativa o sininho de notificação para você não perder nada, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu, falou, fui!